Sentes-te bem, Pedro? Não. Não? Não. Sentes-te bem? Ok. Sentes-te bem? Ok. Posso ver os teus dedos? Ok. Mete lá. A faixa número 1, cá está ela. Previsões para hoje? Muita chuva, é? E muita energia aí. Ok, obrigado. Boa noite. Camarão e vinho verde do meu ano. Ela já pediu tudo. Já. Pá, acho que estou a ficar uma pessoa consagrada já de camarão e salmão. Pá, finalmente a minha carreira de músico está a subir. Devo confessar que a carteira está a descer, mas vai.